Senhora Presidente, senhores deputados, se ainda existissem dúvidas sobre a necessidade de intervenção do Estado na economia para garantir o cumprimento dos direitos consagrados na Constituição, a habitação é um exemplo evidente de como esta intervenção é fundamental. Quer no apoio ao arrendamento, quer na aquisição de crédito, se não for a intervenção do Estado, não é o mercado que garante a concretização do direito à habitação, sobretudo no que diz respeito aos jovens em início de vida. Dizem PS, PSD e CDS que o mercado resolverá o assunto. Nada mais errado. E aprová-lo, aliás, estão as milhares de casas vazias e as milhares de pessoas sem casa. Se o mercado funcionasse, este problema não existiria. Um T2 em Lisboa, 750 euros. Um T2 na Amadora, Almada, Oeiras, 550 euros. Um T2 no Porto, 650 euros. Um T2 Vila Nova de Gaia, Gondomar, 450 euros. Um T2 em Coimbra, 500 euros. Estes valores são claramente insuportáveis se tivermos em conta os baixos salários de que oferecem os jovens trabalhadores. Desde a década de 90 e com a liberalização do valor das rendas, esta realidade agravou-se também de forma significativa. Durante muitos anos, os jovens foram empurrados para a aquisição de casa própria porque, na prática, ficava mais barato pagar um empréstimo ao banco do que pagar uma renda de valor muito elevado. Com precariedade, o desemprego, o agravamento das condições de vida da juventude, o aumento do custo de vida, ter uma casa para viver é cada vez mais difícil. Os sucessivos governos do Partido Socialista, do PSD, do CDS, ao invés de cumprirem a Constituição e o artigo 70 e 65 da Constituição, tornaram uma necessidade básica das pessoas, que é ter uma casa para viver, num negócio da especulação imobiliária e financeira. Por força da luta da juventude, em 1992 foi criado o incentivo ao arrendamento por jovens. Teve problemas, necessitou de aperfeiçoamentos que não aconteceram e depois, com a criação da Porta 65 Jovem, este acesso à habitação e um apoio ao arrendamento tornou-se ainda mais difícil. Convém lembrar que a Porta 65 Jovem é um apoio tão limitado que se um casal que aspira ao salário mínimo nacional se candidatar a um T2 no Conselho de Lisboa não tem apoio no acesso à habitação. Isto demonstra bem que a necessidade é de alargar o número de jovens apoiados no acesso à habitação e não o que anunciou o atual governo do PSD e do CDS e o que definhava do anterior governo de extinção da Porta 65. Convém lembrar que com a criação do incentivo ao arrendamento por jovens, cerca de 25 mil jovens tinham apoio no acesso à habitação. Com a Porta 65, na última fase, agora em setembro, apenas 500 candidaturas foram admitidas. É por demais evidente a limitação e o papel do Governo, com o apoio do PS, na limitação do direito à habitação. Se o IAS foi um passo em frente, a Porta 65 foi um passo atrás. Convém também dizer que nós continuaremos a defender o alargamento e o aprofundamento dos apoios do Estado à habitação, nomeadamente no apoio ao arrendamento por jovens. Mas as propostas que aqui trazemos são muito concretas e de intervenção imediata e, se existir de facto o entendimento, é possível chegar a um consenso. A Sra. Deputada Rita Rato inscreveu-se para esgotar os 10 segundos de que dispõe. Dou-lhe a palavra para uma brevíssima intervenção. Obrigado, Sr. Presidente. Senhores deputados, muito rápido. Se o diagnóstico é comum, as saídas são distintas. Porque existe um problema na habitação, mas o PSD apresenta um projeto low cost, que de concreto não apresenta nada. O CDS apresenta como saída despejar as pessoas das suas próprias casas. E o PSD, e o PS, aliás, quer manter tudo mais ou menos na mesma, dando um passo tímido em relação ao crédito. O PCP entende que, seja a Porta 105, seja o IAS, deem-lhe o nome que quiserem, mas alarguem o apoio no acesso à habitação. Até lhe podem chamar apoio cor-de-rosa ou apoio cor-de-laranja. Desde que isso apoie mais jovens, o objetivo é o essencial. E o que nós entendemos é que quer a reabilitação, quer a requalificação urbana, não pode ser limitativa apenas para quem pode pagar. Veja-se o exemplo do centro do Porto, veja-se o exemplo de Lisboa e da reabilitação urbana, nomeadamente da Apple. Quem é que pode pagar
aqueles balúrdios de preços para um T1 e para um T2. Qual é o jovem que ganha, ainda que ganhe 700 euros ou 800, pode pagar 250 mil euros por um T2? Estamos a falar de que jovens? Ou estamos a falar de reabilitação e de requalificação urbana apenas para alguns nichos de jovens? Porque os jovens também não são todos iguais. As classes sociais também existem na camada social da juventude. E termino já, Sr. Presidente, só para dizer que, de facto, o que é importante é alargar o número de jovens apoiados e que a habitação, de facto, seja uma necessidade que tenha resposta. Muitas casas vazias e muita gente sem casa. Há aqui algum problema, senhores deputados?